Fala pessoal, tudo certo? Aqui quem fala é Gabriel Barreto Germano e hoje volto novamente a trazer as informações do mercado da bola do futebol brasileiro, um resumo, notícias é, sobre esse mercado do futebol brasileiro que movimenta bastante os clubes, né? E tem movimentado bastante ultimamente também o nosso Campeonato Brasileiro, né? claro, as equipes contratando jogadores fora da caixinha, né? Fora daquele padrão que os brasileiros trazem e agora o Campeonato Brasileiro tem diversos de, de estrelas e você acompanha também as novidades do mercado da bola aqui no nosso giro esportivo quadro aqui do canal do Farid, tá bom? Então deixe seus comentários aqui, curte, compartilha o vídeo, não esquece de ativar as notificações do canal do Farid, para é claro, quando sair novos vídeos do canal, você receba a notificação do minuto que ele estiver sendo postado aqui no nosso canalzão, tá bom? E é claro, deixar aqui... Como todo gremista, meu profundo agradecimento a Pedro Jeromel, que anunciou nesta terça-feira a sua aposentadoria do futebol aos 39 anos, ao final da temporada. Uma história belíssima, gigante, 11 anos de Grêmio, títulos inéditos, conquistados, uma geração que ele marcou como a minha e a Clara do Farid, que não via os títulos do Grêmio há um tempo também, que viram um Grêmio gigantesco, hoje viram um dos maiores líderes também nessa nova história da equipe do Grêmio. P pedir as contas não, né? Mas se aposentar, porque uma hora chega, né? O corpo cansa. E com isso, meu profundo agradecimento e reverência, reverência, reverência a Pedro Jeromel. Vamos lá com as informações, porque o Flamengo decidiu efetivar o técnico Felipe Luiz como novo comandante da equipe do... Do, do Flamengo. Após a demissão do técnico Tite, o ex-técnico sub-20 e ex-lateral esquerdo do Flamengo foi efetivado como técnico da equipe principal. O contrato, que era válido até 2024, na verdade, é válido até o final de 2025. Com isso, né, mas tem eleição no final do ano. Será que o Felipe Luiz vai continuar? Como dizem os técnicos que passaram pelo Flamengo, né? O problema do Flamengo está dentro do próprio Flamengo. Que o clube carioca tentou a contratação sim do técnico português, ex-Botafogo, ex-técnico do Cristiano Ronaldo, Luiz Castro. Mas a pedida muito alta do técnico português fez com que o negócio fosse inviável. Com isso, o clube procurou a resposta em casa: Felipe Luiz é o novo técnico do Flamengo. E para fechar por confusão de datas do presidente do Corinthians Augusto de Mello. O clube adia a compra do goleiro Hugo Souza junto ao Flamengo, que já anunciou que se, o que se o Corinthians atrasar os pagamentos, terá multas pesadíssimas para o Clube Paulista. Essas são as informações de hoje. E até a próxima. E muito obrigado, Pedro Jeromel.